Viu? Viadinho. Passou vazado pra lá. Achei que era um cachorro. Thank you.
Pensou? Eu tô achando que esse filtro seu tá sujo. Aquela vez você limpou ele? Lembra que ela tava apagando? Aí eu acho que ela não puxa o ar na marcha lenta e a hora que volta a rotação ela para. Pois é. Ou é a gasolina de novo, tá velha, ou é o filtro que tá sujo.